Você sabia que hoje, dia 6 de janeiro, é o dia da gratidão? Um dia somente para agradecer. A data é lembrete do quanto é importante a gente agradecer as coisas boas da vida. Eu, por exemplo, sou grata pela minha saúde e pelo meu trabalho. E você é grato pelo quê? A gratidão é só pela vida, pela minha família, pelas minhas filhas, né? E hoje, sendo um dia muito especial, que é o dia de Santo Reis, é o período que termina o período natalino. A gente tem que ser muito grato, pois só o dom da vida é a coisa mais preciosa aos olhos de Deus. Então, tem que sempre valorizar essas coisas, né? O senhor acha importante, então, as pessoas serem gratas pela vida, pela saúde? Sim, eu acho que é a coisa mais importante. Não tem preço, né? A saúde da gente, o bem-estar, não é mesmo? E sempre ter Deus no coração. E vamos nesse ano que vai ser de muita bênção, né, para todos, né? Aqui apucaranenses, não é mesmo? Bom, para mim a gratidão é quando você recebe uma graça, né? E tudo que você recebe de alguém, você é grato por tudo que você recebeu. E também sou grata a Deus pela saúde que eu tenho, pela vida, né? E também sou grata por tudo que é de bom, sabe? A senhora acha importante, então, que as pessoas tenham gratidão pela vida, pela saúde, pelo alimento, trabalho? Ah, sim, né? A gente tem que ter gratidão, né? Porque se a gente não agradecer a Deus pelo pão de cada dia, quem a gente vai agradecer, né? Porque no meu modo de pensar, esse é gratidão. Para mim, gratidão é agradecer a Deus também, né? Agradecer pela vida que nós temos, pela saúde, né? Agradecer pela amizade que a gente tem com as pessoas, né? Agradecer tudo que a gente, né, recebe de bom, né? O ar, tudo, né? Tudo isso para mim é gratidão. Esse ano principalmente, né? Passando por pandemia, lá desde 2020, então a gratidão tem que estar mais presente nas nossas vidas, né? Com certeza, isso mesmo. A gente tem que agradecer muito por nós estar aqui, né? Pela vida que Deus deu nesse tempo, né? Apesar de tudo que passamos, né? Então nós temos que agradecer muito, né? A gratidão para mim é a minha vida. Eu agradeço a Deus pela minha vida. Agradeço a minha gratidão pelo dia de hoje, pelo dia que eu estou vivendo. Com saúde, graças a Deus, estamos aqui com muita fé em Deus, né? É importante sempre agradecer, né? Ainda mais sobre essa pandemia que a gente está passando. A gente precisa ser muito grato pela saúde, por tudo que a gente tem passado e tem vencido até aqui, né? Com certeza. A gratidão está em primeiro lugar. Gratidão, eu agradeço muito a Deus por hoje. Esse momento alegre, felizes, com saúde. Que Deus abençoe. Que essa gratidão permaneça por muito tempo.